pra onde? Tô indo pra Bom Sucesso. Ô, meu filho, me dê uma carona até lá, vem pra cá. Deixa eu encostar o bar. É. Ô, só. Tá ruim hoje de barco aqui, viu, homem? É, rapaz, você teve sorte hoje, viu? Que eu tava ali pescando, aí resolvi passar por aqui, sabe? Pegando muito peixe? Tá um pouco ruim, rapaz. O que é que dá mais aqui nesse rio? Rapaz, aqui ultimamente tá meio ruim, só uns piauzinhos, sabe? Oi, homem. Tudo bom? Tudo bom. Licença, viu? Fica à vontade. Bonito, né? Bonito. Muitos amigos lá. Eu tô te reconhecendo, cabra. Você não é o cangaceiro Juriti? Não, você tá enganado isso aí. Primeiro que eu não sou nem daqui, segundo, não sei nada desse negócio de cangaço. Tá me confundindo. Homem, não se aveste não, homem. Se aveste não, que eu conheço todo mundo por aqui. E atravessei muito cangaceiro por aqui. Atravessei muito de Sergipe para Alagoa, Alagoa para Sergipe, atravessei muito cangaceiro. E foi? Mas me diga uma coisa. Foi tu que atravessou nós naquela semana há 3 anos? Na semana que mataram o Capitão Lampião? Naquela semana fui eu mesmo que atravessei. Naquela semana eu tava atravessando vocês lá pra Angico. Mas não eram uns barquinhos pequenininhos desse não. Tinha uns barcos maiores. Como era o nome mesmo? Era canoa de toda. A gente atravessava nas canoas de toda. Canoa Lusitânia. A gente atravessava aquelas canoonas, canoas de toda. Eu vi muitas delas aqui trafegando mesmo aqui. Desde minha vinda. Eu sou aqui de Glória, pertinho daqui, indo aqui em direto. Mas eu só queria pedir uma coisa pra você. Se alguém chegar e perguntar quem foi esse homem que chegou aqui, você diz pra ele que era uma pessoa de fora. Não diga que fui eu, não. Você não se aveste, não. Pode ficar tranquilo e seguir sua viagem tranquilo, que faz de conta que eu nem te vi por aqui. Bora. Vamos embora, vamos continuar remando aqui nesse rio São Francisco, nosso velho Chico, né? Melhor remar aí pra gente chegar logo, tem muita coisa pra fazer ainda hoje. Tem muito dinheiro pra cobrar aí no sertão. Thank you.
Ô, coroné! Coroné! É Manuel! Mané Pereira! Eu mandei uma carta pro senhor já um dia. É Manuel! Lá de Salvador! É o Juriti! Homem, atenda, homem! Tô precisando falar com tu! Acabar logo com isso, quero ir embora pro meu Salvador, que é melhor. O sertão não dá pra mim, não.